estás aqui? Porquê já estou aqui? Era suposto estarmos aqui e tu é para ver os vídeos. Tá bem, tchau. Até já. Bom pessoal, cheguei. Aconteceu alguma coisa? Não, vamos começar a ver os vídeos. Fun Nights at Freddy's. Sim pessoal, isto vai ser um vídeo webcam. Isto é uma aposta que eu fiz com ele. Quem se assustar mais, perde-se. E vai fazer um vídeo que depois vamos. Ou seja, pessoal, é mais o seguinte: o que perder vai ter de fazer uma coisa com o vencedor vai ter de dizer. Imagina, o vencedor vai ter de envergonhar o perdeu. Mas chega disso e vamos. Ela já está a comer pizza, meu. Eu devia ter fechado aquela porta, meu! Olá a todos, pessoal, daqui quem fala é o Dark e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. E eu hoje trago-vos aqui mais um episódio da nossa série de... Eu digo finalmente porque ontem eu tentei duas vezes e não consegui. Ok pessoal, começámos aqui a quinta noite e eu neste início vou fazer exatamente o que vocês me recomendaram, que é ficar atento apenas às portas e às luzes e não gastar muita bateria neste início para depois a partir das 3, 4 da manhã eu começar então a usar realmente as câmaras. Eu não sei, deixem-me só ver se está ali o Zé Raposas. Eu só quero ver se está ali o Zé Raposas. Está aberto, ele vem aí, ele vem aí, ele vem aí, ok? Ele vem aí, ele vem aí. Pessoal, ele vem aí, aquilo está aberto. Aquilo está aberto, ok, eu vou fechar a porta, eu vou já fechar a porta. Pronto, pode ser assim que ele volta, não é? Pode ser que ele volte. Deixem-me só ver aqui a cortina. Ainda bem que já tinha a porta fechada. Vocês têm razão, pessoal. Vocês têm razão. Obrigado mesmo. Ok. Ficar atento às portas e às luzes no início, hein? Ok. Deixem-me só confirmar se ele já voltou para lá. Pronto, já está ali fechadinho. Agora vamos só esperar, pessoal. Esperar até que sejam 3 da manhã. E a partir daí sim nós ficamos mais atentos às câmaras. Ok. Luzes, nada. Luz, nada. Pronto. Pessoal, eu espero que esta estratégia resulte mesmo. E alguns de vocês até me disseram que existe uma sexta e sétima noite. Eu não tenho a certeza se existe porque não passei da quinta, não é? Mas se houver... Eu estou lixado, meu. Eu estou completamente lixado. Porque se a quinta já é assim, imagina uma sexta ou uma sétima, não é? Mas pronto, isto está para a semana toda, é os 7 dias. Ok, então supostamente hoje é quinta. É segunda, não. Segunda, terça, quarta... É, hoje é quinta, porque é noite 5. Supostamente é... Ah, já estou perdido, meu, não. Ok, vamos ficar atentos às luzes. Esta não acende! Esta não acende, meu! Não. Esta não acende, meu! Não. Ok pessoal, estamos aqui outra vez e agora eu vou estar ainda mais atento às portas, não é? Eles vão me obrigar a manter sempre as portas fechadas, é isso? Ok, deixa-me só confirmar se o Zé Raposa. Pronto, está ali sim senhora. Aqui, o pato está ali, só falta mesmo o coelho. Mas pronto, eu não vou ficar atento às câmaras. Eu vou só ficar aqui, olhar de um lado para o outro, para a esquerda e para a direita. Ok, luzes. Eu já sei, se a luz não acender eu fecho a porta, é isso? Será isso? Mas não chegaste a tempo, okay. Da primeira. Se calhar foi isso que eu fiz de errado há pouco. Eu não fechei a porta quando a luz não funcionava. Foi por isso que o bicho me saltou em cima, não é? Ok. Esta pisca mais que a outra porquê? Deixem-me só ver, pessoal, a sério. Deixem-me só ver aqui perto do meu quarto. Está aqui o pato! Temos de estar mais atentos aqui à direita. E chega aqui primeiro que eu. Acendem as luzes, por isso vamos ficar aqui relaxadinhos. Temos a bateria a 89%, o que é muito, não é? Não é preocupante para já. Uma entrada esquisita. Eu ouvi um passo aqui, meu. Eu ouvi um passo aqui. Calma, Dark. É a ventoinha que está a tentar andar. Ele está a sorrir. Fecha a porta! O pai está mesmo ali do lado! Fecha a porta! Verdade! Ele já está a comer pizza, meu! Eu devia ter fechado aquela porta, meu! Fala sério, não dá! Eu não consigo passar desta quinta noite, não dá! Não dá! E já tenho o desafio em mente, se ele perder! Ele está aqui! Bem, ainda falta mais cheio! Tranquilo! Meia-noite!
Vamos lá, passa para uma da manhã, rápido, rápido, rápido! Eles já estão a rir, meu. Ok, ele está ali, é tranquilo. E pronto, e agora eu vou ficar aqui só a ver luzes. Só a ver as fucking luzes de vez em quando. E ficar a tentar... Ui, ele saiu daqui! Calma, calma. Não, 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 espera. Ele está ali. Ele está ali no escuro. Estou-te a ver, malandro. Okay. Fecha! Não dá para fechar! Eu não consigo fechar! Não, não, não. Vou-me assustar, meu. Está, e ele tira os escutadores! Fecha! Fecha. Assim não dá! Pessoal, a vossa estratégia não está a resultar. Eu não sei o que é que eu estou a fazer de errado. Eu não sei se era exatamente assim que vocês querem que eu faça. Mas não dá! Não dá, pessoal, não dá. Eu não consigo, eu não consigo. Eu tenho que usar as câmaras. Obrigatoriamente eu vou ter que usar as câmaras. Porque senão, à meia-noite eles pegam-me logo. Isso assim não dá. Não dá, pessoal, não dá. Como é que é possível ele ficar ali tanto tempo? Será que ele está à espera que eu o veja na câmara ou assim? Para ele ser embora? Não, ainda está ali, meu! Como é que é possível? Ele ainda está aqui. Não pode ser assim, meu. Não pode, não pode. Isto aqui é muita pressão para um coração só. 2 da manhã. Já saiu, pronto. Beber a aguinha. E agora, rápido. Rápido. Onde é que eles estão? Está no corredor. Está ali o pato. Não, isto é o urso. Pessoal, o urso já está a chegar perto de mim. Ok, eu tenho que ter atenção mesmo a este urso. Eu acho que este sim é que é o Freddy. Eu acho. Ou seja, este é o mais perigoso deles. Todos. Ele vai-me querer apanhar. Ele vai-se encostar aqui a esta câmara. Mais tarde ou mais cedo. Ah não, ou era o pato. Era o pato que estava ali, se calhar. Mas pronto, quando o Freddy estiver mesmo ao pé da câmara, eu vou logo fechar a porta, pessoal. Logo. Logo fechar a porta. Ok, eu vou já fechar esta porque o pato anda aqui perto. Ou já se foi embora. Ah não, este é mesmo o urso. É, não é? Calma, ele estava-me a bater à porta. Ah, ainda bem que eu fechei, ok. Ele já me estava a bater à porta. Ainda bem que eu fechei a fucking porta. Ok. Agora vamos esperar que ele se vá embora. Se calhar eu tenho que ver aqui a câmara para ele se afastar. É isso mesmo, pessoal. Já sei a estratégia disto, é. Quando eles estão à porta, eu tenho que ver as câmaras para eles se afastarem. É? Oh, God, não. Não, não. Vá lá, vá lá. Não, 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 não. Não, não, não. As câmaras que é para eles se afastarem. É de um lado e do outro, meu. Se eu fico atento a um lado, do outro lado apanham-me. Se eu fico atento a este lado, do outro lado apanham-me. Eu não sei já, pessoal. Isto já foi 4 sustos. Ok. Eu acho que estou a ir bem agora. Não, eu vou ter que olhar para a câmara dele, eu acho, para que ele se vá embora daqui. Não, acho que não é isso, pessoal. Eu acho que não é isso. Este está aqui, este está aqui. Eu vou fechar a porta também. 2 portas fechadas, meu. Este já se foi embora. Zé Raposa, está onde? Está aqui quieto, ok. 3 da manhã, pessoal. 3 da manhã, faltam-nos 3 horas, meu. 3 horas. 3 horas. 3 horas. Ele desapareceu. Agora acertei no botão. Vai te lixar, Zé Raposa. Eu não sei o que é que foi isto, mas é alegria, pessoal. Pela primeira vez neste jogo eu estou a sentir alegria por estar aqui dentro. Está aqui o urso, está aqui o urso. Eu vou fechar a porta, ainda bem que eu tenho a porta fechada. Calma, o urso está aqui. A não ser que ele venha por aqui também, não? Meu, vai-te embora, por favor, senhor urso. Deixa-me em paz. Deixa-me em paz, está-me a dar uma comichão já. Ele está aqui ainda. Eu, se abrir a porta, ele vem atrás de mim, eu sei. Ainda vais arriscar. E o gajo está mesmo a olhar para mim, não. O gajo está mesmo a olhar para mim. Já soltei aqui as pessoas. Eu não vou deixar que tu me mates. Agora vai ficar a porta fechada até tu te ires embora, meu. Vai-te deixar, vai aparecer. Ai, ai, gosto de alguém. Vai-me acabar com a bateria. São 4 da manhã, pessoal. São 4 da manhã. Yeah, são 4 da manhã. Já fui. Não, não. Já fui. Já estava à espera também? Já estava à espera. Já não me Uma hora depois. É bom, nós estamos a pensar. Bom, pessoal, o vídeo vai ficar por aqui. Espero que tenham gostado. Inscrevam-se no canal, caso não sejam inscritos. Se querem mais vídeos destes, deixem aí nos comentários. E a seguir vai haver a aposta que eu fiquei aqui 3-0.